É, tá bom. Tá bom. Vem. Tá. Senta aí. Tá. Ashley. Tá. Senta aí. Ashley. Tá. Senta aí. Tá bom. Não tá rolando nada. Acho que deixamos alguma coisa passar. Ashley. Tá. Matamos a charada. Me dá um espaço. Tá bom, vou ficar atrás.
Tá. Assim mesmo. Sem problema. Vem. Tá. As escadas! Pra trás! Morte! Corre! Vai! Vou correr. Me espera, Leon. Matamos a charada.